O meu nome é José Avilés, sou cozinheiro de Lisboa, português, 37 anos. Eu acho que o lugar onde nós estamos acaba sempre por nos influenciar muito. O meu trabalho hoje é revisitar a cozinha portuguesa, mas inspirado sempre também no espírito do povo português, que foram, por definição, conquistadores, viajaram, descobriram. Por isso não acho que deva agarrar só a tradição, mas sim também toda a modernidade e tudo o que for encontrando no dia-a-dia do meu trabalho. Eu costumo dizer que 85% dos produtos e do que nós trabalhamos é português. 15% vem de fora, em termos de ingredientes, e aí pode ir um pouco por todo o mundo. Podemos dar um salto mais perto da Espanha, como a França, mas também a Ásia e a América Latina. Mas depois também há uma área de técnica e elaborações que aí sim bebemos da cozinha francesa, da nova técnica da cozinha espanhola, olhando também para as novas tendências nórdicas, e aí a aproximação que o mundo teve e a proximidade que hoje em dia estamos todos uns dos outros faz com que podemos partilhar todas estas técnicas e elaborações. O sentir para um português comer um prato contemporâneo no bel canto, mas sente que é transportado para a sua infância e que está comendo um prato da avó. Isso é o mais tradicional que tem, é essa inspiração na cultura portuguesa, nas receitas portuguesas, mas também em paisagens, em costumes, que tudo isso, comida é cultura, e é o que tentamos transmitir nos pratos que fazemos. A memória é um ingrediente-chave, como o sal, como a pimenta, como qualquer outro ingrediente. A memória faz parte de tudo isso. É a memória que eu tenho para produzir um prato, para criar um prato, para fazer um prato. A memória que os clientes têm também para quando estão a comer alguma coisa e compararem. Mas o que nós somos hoje é fruto de tudo o que vivemos até hoje e mais do que isso, do que se viveu antes da história e até do nosso sentimento perante o futuro. E essa memória está sempre presente, nós não queríamos nada sem essa memória. Portugal tem muita tradição, é um país que hoje combina essa tradição com um lado muito mais contemporâneo. Sempre quisemos descobrir mais, sempre viajámos, sempre procurámos. Há portugueses em todas as partes do mundo. E isso ajuda também na nossa visão culinária, na maneira como enfrentamos e encaramos a nossa cozinha, os nossos ingredientes, sabendo que hoje os pratos mais emblemáticos portugueses, como uma caldeirada, por exemplo, e há 400 anos atrás não havia nem tomate, nem pimento, nem batata em Portugal, somos o único país do mundo que o prato por excelência português, que é o bacalhau, nós não temos na nossa costa. Isso revela o que nós somos, o que nós fomos, os descobridores, e eu tento continuar também esse legado a descobrir sempre mais e melhor para a cozinha portuguesa.